Já imaginou um cara azarado? E um cara azarado vestido de gato? Esse é o Lino. Ele queria mudar de vida. Eu quero me livrar desse gato horrível, das crianças e das humilhações. Se eu te disser que sou o cara mais azarado do planeta Terra, você acredita? Por que acreditaria? Mas procurou o cara errado. Eu me transformei num monstro! E o que estava ruim? Socorro! Ele roubou a moça daquela véia! Ficou ainda pior. O que mais me falta acontecer? Ai! Não! Ai, menininha! Não é uma boa hora pra arrumar um animal de estimação! Em setembro. Oh, que ótimo! Nós vamos fugir nesse carro super discreto! Gostou? Hã? Nha, hã? Nha. Aventura e diversão? Cuidado! Tem sete vidas. Tenho a força! Ai, que vergonha. Peguem ele. Eles não podem fugir. Atrás dele. Da Fox Filme e Start Anima. Come on, Barbie, let's go party. Com Dira Paz. Ei, você! Vamos ao alto e solte a criança! Paola Oliveira. Vindo, vindo, vindo. Ai, como você é incrível! E Celton Mello. É, não sei. Lino, uma aventura de sete vidas. Tadã! 7 de setembro nos cinemas em 3D e 2D.